Nós vamos conversar agora ao vivo com o médico campinense, médico cardiologista, Dr. Guilherme Veras. Ele é médico, também é professor da Facisa, aqui em Campina Grande, coordenador do internato, curso de medicina da Unifacisa. É professor de cardiologia e medicina, baseado em evidências. Ele está, nesse momento, ao vivo aqui no Sala de Notícias, e a gente agradece a ele primeiro pela participação. E eu já recebo o doutor Guilherme com muita alegria e já fazendo uma pergunta, doutor Guilherme. Como médico, como é que o senhor vê o panorama da Covid-19 aqui na nossa região de Campina Grande? Seja bem-vindo, boa noite. Muito boa noite, Abílio. Muito boa noite a todos os nossos irmãos nordestinos, no Brasil e no mundo inteiro. Bem, Abílio, eu acho que não há nenhuma dúvida de que nós estamos atravessando uma calamidade pública, nós estamos atravessando um grande desafio, certamente o maior desafio de nossa geração. Não há nenhum evento nos últimos anos, nas últimas décadas, que se assemelhe ao que nós estamos passando com o Covid-19. É um momento muito difícil para a história do Brasil e do mundo. Certamente essa não é uma doença qualquer, não merece adjetivos que diminuam sua importância, mas ao mesmo tempo exige serenidade e muito zelo em toda medida que a gente for tomar, haja vista que toda situação, todo estado, toda cidade tem uma realidade distinta, como nós estamos podendo ver nesse momento no nosso país. E qual a sua avaliação sobre as medidas tomadas pelo poder público estadual e municipal nesse momento, doutor? Olha só, Abílio, eu também sou médico do estado, trabalho no Hospital de Trauma aqui de Campina Grande, tenho uma interlocução muito próxima com o Hospital Pedro I, e tenho visto que a nossa cidade, particularmente Campina Grande, está desde muito cedo, começou a organizar a sua linha de defesa. Lá no Hospital Pedro I, ele foi reservado apenas para os casos de Covid-19, são 96 leitos. Nós, hoje tivemos 8 pacientes internados apenas, ainda bem. No Hospital de Trauma, hospital em que eu trabalho, uma enfermaria inteira está sendo transformada em UTI, são 33 leitos. Uma outra enfermaria de 33 leitos está sendo reservada para pacientes de Covid que não precisem de suporte ventilatório. Então, a minha impressão de um médico que aqui trabalha e olhando aqui para o nosso panorama, nós estamos nos preparando, fizemos o dever de casa, o nosso isolamento começou bem cedo. Vejo que muitos criticam que começamos cedo demais, mas julgo que, por ter começado antes, nós temos uma situação bem mais tranquila que outras cidades, outras regiões e estados. O senhor é médico cardiologista e atua nessa área. Eu gostaria de fazer uma pergunta bem específica com relação aos pacientes, aquelas pessoas que sofrem de problemas cardíacos, elas sendo contaminadas pelo Covid-19, o que é que elas podem enfrentar nesse momento? Olha só, o Covid-19 é sobretudo uma síndrome febril de sintomas fundamentalmente respiratórios. Então, a tosse seca, uma grande fraqueza que todos os pacientes relatam, eventualmente perda do seu olfato, febre, tá certo? Os sintomas cardiológicos, em geral, não são os primeiros a aparecer. Nos preocupa os pacientes que são mais graves, os pacientes que precisam de suporte ventilatório, que vão para a UTI, que precisam de suporte ventilatório, que são entubados. Estes precisam de um cuidado cardiológico também bastante cuidadoso, eventualmente com a administração de medicações que ajudem a melhorar a performance miocárdica. O recado que eu tenho dado aos meus pacientes e o recado, o apelo que eu faço aqui também a você e a sua audiência, é que os pacientes que já são acompanhados pelo seu cardiologista, que já tem a sua conduta previamente determinada, o seu esquema de medicação para pressão já
referendado por condutas anteriores, que mantenham. Evitem trocar a medicação por uma informação ou outra que a gente tem acesso nas redes sociais, particularmente, ou nos meios de comunicação. A melhor conduta num momento como esse para os pacientes cardiopatas é redobrar o seu cuidado, manter as suas medicações, evitar os seus excessos, particularmente o consumo de sal em demasia, que tem sido uma tônica nesses dias em que reclusos, eventualmente, temos que aumentar o consumo de alimentos processados, o que definitivamente não é desejável. Bom, era exatamente uma dúvida que eu tinha, doutor Guilherme, era com relação a essa questão do medicamento que a gente toma. Muitos pacientes que têm pressão alta, vai ao médico e tal, e ele receita ali todos os dias, pela manhã, você toma aquele medicamento. E, de repente, o cara começa a ver nas redes sociais, começa a ver nos grupos de WhatsApp que existem outros produtos que são inventados nesse período da quarentena, dizendo que a pessoa pode deixar de tomar o medicamento, que aquele produto ali vai lhe fazer bem, que vai lhe livrar da pressão alta. Isso não deve ser seguido em hipótese alguma, né? Concorda comigo? Concordo sim, amigo. Tem uma frase clássica atribuída a Ésquilo que diz que na guerra a primeira vítima é a verdade. E eu acho que a gente pode também extrapolar para o Covid-19. A primeira vítima foi a verdade, está sendo a verdade. Né? Com uma profusão enorme de informações, tem sido bastante difícil para todos nós, e também, sobretudo, para os governantes, tomarem as melhores decisões amparadas pelas melhores evidências. Está difícil a gente separar o joio do trigo das informações que são relevantes e das informações que não merecem a nossa atenção. Tá, tem sido realmente difícil. Para os pacientes com hipertensão, eu reforço o meu apelo. Mantenham as suas medicações, mantenham o seu esquema de medicações antipertensivas. Não esqueçam de tentar fazer alguma atividade física diária, tá certo? E tentem regular o seu peso, porque o incremento de peso poderá descompensar as condições cardiológicas também. Aqui em Campina Grande, em uma faculdade particular, o senhor é coordenador do internato, que é uma espécie de estágio para os alunos de medicina. Os internos estão sendo aproveitados nessa força-tarefa contra essa pandemia, doutor? Olha só, Abílio, há um mês aproximadamente, a nossa instituição decidiu interromper as atividades do internato. E eu justifico a você por quê. Não havia condição de oferecer ao nosso interno equipamentos de proteção individual que oferecesse segurança para eles, pelo menos em quantidade desejada. Não havia sequer para obter, para comprar. Então era um momento difícil, estávamos atravessando uma confusão de informações e os nossos alunos e os pais desses nossos alunos ficaram muito apreensivos. A nossa direção a decisão que julgo mais correta de interromper as suas atividades. Agora, a gente começa a observar que o governo federal está fazendo um chamamento a esses alunos, elaborou uma ação estratégica chamada O Brasil Conta Comigo, eles se cadastraram e já começam lentamente a serem notificados e nos próximos dias e semanas estarão também no fronte de batalha. Para isso, o governo federal assegura na sua portaria que haverá equipamento de proteção individual para todos eles. Como cidadão, então, julgo que todos nós da área de saúde precisamos sim estar à frente dessa batalha, dessa verdadeira guerra. Por outro lado, também, não julgo razoável que tenhamos uma atitude kamikaze, desesperada, para a gente estar diante de uma situação como essa e não ter sequer um equipamento de proteção. Então, assim que as instituições, e vejo isso no Hospital de Trauma, vejo isso no Pedro I particularmente, as instituições precisavam se organizar um pouco para poder se preparar melhor para o que está por vir. Lembrando que aqui em Campina Grande, Abílio, o pior, infelizmente, ainda está por vir, como indicam todos os números. No Brasil hoje, nós temos mais de 28 mil casos. Já temos mais de 1.700 mortes. No nosso estado, são 152 casos com 15 mortes. É um percentual, 21 mortes. É um percentual muito elevado relativamente de mortes
para o número de casos, e isso decorre de uma subnotificação aqui no nosso estado. Então, agora que a gente está tendo condição de fazer uma testagem em mais pessoas, em que a gente suspeita, nos casos indicados, e oferecendo equipamento de proteção individual em quantidade adequada. Pois não, deixa eu lhe fazer uma pergunta também com relação a esses que a gente está chamando popularmente de antecipados, né? Formaturas antecipadas. A gente tem acompanhado no dia a dia aí. Esses que estão tendo antecipação de suas formaturas, eles irão atuar diretamente contra a Covid-19? Já existem casos aqui, eu sei que o senhor já falou que Campina Grande ainda não estava preparada e tal, mas esses que estão tendo suas formaturas antecipadas estão acontecendo também aqui em Campina Grande, doutor? Olha só, Abílio, o governo federal emitiu uma medida provisória e uma portaria que versam exatamente sobre esse tema. E eles recomendaram que os internos, que são aqueles que estão nos dois últimos anos do curso de medicina, que já tivessem integralizado pelo menos 75% de sua carga horária, 3/4 do internato, estariam aptos a antecipar sua colação. E a nossa última turma, o 12º período, na semana passada, teve a antecipação da sua colação. E é desejo da maioria deles, sim, está na linha de frente, na linha de batalha, e já vários já se alistaram para trabalhar nos vários hospitais. Mas, no caso, não é obrigatório. A minha pergunta é essa. Não é obrigatório, né? Não existe uma obrigação. Não. Tá. Não foi obrigatório. Se você perguntar a minha opinião pessoal, eu acho que o governo federal deveria ter, sim, atrelado essa formatura a que esses profissionais atuassem e ajudassem ali de frente. Certo. Mas eles não atrelaram uma coisa à outra, Abílio. Como é que o senhor está conseguindo se manter em casa, hein? O que é que tem feito para ajustar essa rotina de isolamento do dia a dia, conciliando sua vida, sua profissão de médico, com os filhos, com sua família? Como é que está sendo esse momento, doutor Guilherme Veras? Abílio, eu tenho um vínculo público, como eu te disse, no Hospital de Trauma, então eu continuo trabalhando no Hospital de Trauma, como já fazia regularmente. A nossa instituição continua ativa, e eu diria até muito ativa, nas nossas aulas, através de plataformas como essa. Temos feito os momentos teóricos, têm sido feitos através de plataformas assim, e a gente tem mantido as atividades desses alunos. O que a gente, claro, não pode fazer são as aulas práticas. Essas, infelizmente, têm que esperar o reingresso, o retorno às atividades. Então, tenho tentado manter uma rotina, tanto atendendo aos meus pacientes via WhatsApp, via ferramentas como essa, e tenho seletivamente atendido alguns pacientes nos consultórios mesmo. No meu consultório, pacientes mais graves, que precisam de uma consulta presencial com todos os cuidados, máscara, tanto eu, minha secretária e o próprio paciente, e tendo todos os cuidados que a gente precisa ter. Tenho mantido também, na medida de todo possível, uma rotina de atividades físicas regulares que eu tenho recomendado também a todos os meus pacientes. Nas redes sociais, as pessoas, inclusive, chegaram ao ponto de falar que isso é política, que está todo mundo envolvido de política, que existe um esquema muito grande para destruir fulano, destruir cicrano, e que as pessoas devem ir para a rua trabalhar, e que se ficar em casa vai morrer todo mundo. Aí, para encerrar, eu vou lhe fazer uma pergunta aqui, que eu gostaria que todas as pessoas tivessem a oportunidade de ouvir. Morre se for para a rua ou morre se ficar em casa? É uma excelente pergunta, amigo. Antes de respondê-la, deixe só me dizer, eu tenho um pesar. Eu lamento que essa pandemia tenha chegado a nós no nosso momento de maior divisão política. Verdade. Porque, infelizmente, uma discussão que deveria ser sóbria, serena, que deveria ser baseada em dados, que deveria ser diversificada segundo a realidade de cada estado, de cada cidade, infelizmente ficou pautada
pela estridência das redes sociais. E, de lado a lado, parece-me faltar equilíbrio para tomar decisões. O que é que eu posso te dizer de certeza por tudo que vi? A estratégia do distanciamento social, ela é, no momento, a única estratégia que definitivamente funciona. Tá certo? Como você mesmo me apresentou, eu tenho a alegria de ensinar medicina baseada em evidências. E todo dia eu me deparo com estudos científicos e preciso fazer análise dele. Nesse momento, de tudo que eu li, não há nada que funcione especificamente para a Covid, apenas o distanciamento social. Mas é importante, Abílio, a gente separar alguns termos que têm sido tomados como sinônimos. Observe bem, uma pessoa que está doente por qualquer doença, ela fica isolada em casa, então isso é isolamento. Uma pessoa que teve contato com outra, que tem suspeita de poder estar com a doença na sua fase assintomática, ela fica em casa em quarentena. E o que nós estamos fazendo atualmente não é nenhuma coisa nem outra. Nós estamos fazendo um distanciamento social. Então, quando a gente vai ao supermercado, e eu tenho certeza que você tem ido como eu fui, e a gente observa todo mundo de máscara, separado por 2 metros de distância, sem fazer aglomeração, nós estamos fazendo distanciamento social. Né? Então, essa é que é a verdadeira terapêutica para essa pandemia, manter esse afastamento. E você não tenha dúvida, em todos os fóruns médicos estão sendo discutidos em todas as sociedades do mundo inteiro, qual será o preço psíquico que esse isolamento, essa quarentena, esse distanciamento levará em todos nós, em nossa saúde mental, particularmente, Abílio, nos nossos idosos. Tem sido tópico de discussão diária o que fazer no dia depois de amanhã, porque certamente haverá consequências dessa ordem e disso eu não tenho dúvida. Olha, é uma pena porque eu ainda tenho algumas outras matérias para colocar no ar, mas aí eu gostaria muito de ficar aqui até às 19 horas conversando com o senhor, porque são muitas informações e essas informações nos ajudam bastante. Se o senhor me permite, eu gostaria de fazer uma outra pergunta, é uma dúvida minha. A questão da caminhada. Alguns amigos que caminhavam ali no Açude Velho deixaram de caminhar na calçada do açude e foram caminhar em algumas rodovias que estão próximas à Campina Grande. Eu vou dar um exemplo mais próximo aqui. Aqui, bem na saída para Massaranduba, Zona Leste, alguns companheiros que caminhavam no Açude Velho estão caminhando aqui. Só que eles acabaram com a turma e caminham de 2 em 2 com um espaço de 2 metros para cada um. Essa medida é correta ou eles continuam errados fazendo isso? A medida é bem correta, é sensata, tem toda a lógica. Agora, se você me perguntar, doutor, existe garantia de que dessa forma a pessoa não vai ser contaminada ou de outra forma? Fazendo uma caminhada também à moda antiga, isso poderá aumentar a chance? Veja, eu não tenho elementos para te garantir. Sim. Eu tenho só o que parece a lógica. É sensato fazer isso. É sensato manter a caminhada, mas agora uma caminhada que tenha uma distância entre as pessoas. Especialmente uma caminhada protegida com máscara. Tá certo? Agora, Abílio, não esqueçamos que a vitalidade, a viabilidade do vírus nas superfícies, ela é muito grande, demora muitas horas. E todos os especialistas acreditam que as pessoas vão se infectar mais pelas mãos do que propriamente pela via respiratória. Então a gente fala muito de máscara, mas a gente tem que lembrar sempre de lavar as mãos. Temos falado muito em álcool gel, mas fica o recado aqui, pessoal. Água e sabão continua valendo. Doutor, muito obrigado pela sua participação, doutor Guilherme Veras, e em breve a gente vai voltar a contactar com o senhor mais uma vez para trazer mais informações, porque, não sei se o senhor concorda comigo, mas ultimamente a gente tem vivido a cada dia
não dá nem para ter ideia, nem pensar como nós estaremos daqui a um mês, daqui a 15 dias, sei lá. Não sei nem se o senhor concorda comigo, a gente fica assim meio que assustado e sem ter um horizonte, sem ter um futuro mais distante, né, doutor? Está todo mundo passando por isso, você está passando por isso também ou não? Abílio, veja bem, eu tenho vivido isso no dia a dia porque são mais de 200 internos e você pode imaginar a ansiedade que tem atingido eles, né? Então eles estão bastante ansiosos com relação ao futuro. Eu tenho repetido com eles o que eu vou te repetir agora. Nesses tempos de Covid, nada pode ser mais angustiante, estressante, desgastante para uma mente humana do que pensar demais no amanhã. Vamos viver um dia por dia. Vamos combater o bom combate. Guardar sempre a fé. Essa tem sido o meu mantra para os meus alunos e talvez para mim mesmo. Tentar não pensar demais no futuro. Se as pessoas estão angustiadas porque o dinheiro não vai dar, ou porque onde é que eu estarei daqui a um ano, a seis meses, o mês que vem, será que isso vai atingir a minha família? Vamos fazer o nosso melhor. Vamos dar o nosso melhor, vamos seguir as autoridades sanitárias que têm feito uma boa orientação nesse sentido e, como você já tinha antecipado aqui em Campina Grande, as nossas autoridades têm feito, nesse caso, um bom e reconhecido trabalho. Ok, e eu sei também que como você de vez em quando pega um violãozinho para dar uma canja e desopilar, eu acho que para quem é músico também é uma grande saída, não é? Eu acredito que seja, né? Recomendo, viu, Abílio? Eu acho que tocar ou cantar realmente, quem canta realmente os males espanta. Na realidade não é só cantar, nem tocar, nem nada, mas sobretudo é manter as suas atividades de lazer, tá certo? Tentar encontrar prazer em algumas outras coisas. Eu tenho, por exemplo, tido a oportunidade de conversar mais com a minha família, as minhas filhas, minha esposa. E são ganhos secundários. Eu acho que nunca tivemos tão próximos, tão juntos, né, por uma razão, infelizmente, muito triste, mas que traz ganhos secundários. Eu acho que todos nós, como sociedade, sairemos dessa pandemia, desse pesadelo, com alguns efeitos colaterais também positivos. A gente vai valorizar mais a ciência. Não sei se você recorda, mas há poucos anos eu via discussão a respeito de vacina. Os pais não queriam vacinar os seus filhos porque poderia levar ao autismo. E eu vejo hoje todo mundo doido por uma vacina, né? Hoje a gente tem todas as vacinas, menos a que todo mundo gostaria de ter nesse momento. Então isso é uma valorização da ciência, do rigor científico, é um efeito colateral positivo. A outra é a conexão entre as pessoas, né? Eu tenho percebido muito isso entre eu mesmo, meus familiares, meus amigos. Todos estão tentando se aproximar, dando o seu melhor. Tenho certeza que sairemos disso melhor. Pois não. Obrigado, viu, doutor Guilherme. Muito obrigado. Um grande abraço. A gente está muito feliz com a sua participação. Eu gostaria de ter muito mais tempo para a gente conversar, mas não vai faltar oportunidade, não. Se cuide também. Grande abraço. Estou à sua disposição, meu amigo. Um abraço também a esse meu amigo querido Diego, tá certo? Eu sei que ele está por aí com você. Está por aqui, está lhe mandando um abraço. Um abraço. Um abraço ao seu programa, tá certo? E vamos seguir em frente. Forte abraço.